Meu amigo Naldo Belloni, nos fale um pouquinho o que é o projeto Batuque e há quantos anos existe esse projeto? O projeto Batuque é um presente de Deus, a mim. O projeto tem 8 anos, mas eu já tenho há 20 anos esse projeto no meu coração. Esse projeto eu comecei desenvolvendo, engatinhando com ele em São Paulo. Mas o chamado não era para São Paulo, o chamado era para cá, para Imperatriz. O chamado era para Vila Vitória. Inclusive já me ofereceram locações aqui no centro de Imperatriz, mas o meu coração sempre na Vila Vitória. Sempre orando e clamando por aquele lugar, clamando pelas crianças que estão na Vila Vitória. Então, o projeto Batuque é um sacerdócio, é uma igreja fora do padrão que a gente conhece, né? O padrão da igreja e evangélica no Brasil. Então, eu faço uma igreja através do tatame, na borracha, no jiu-jitsu, num campo de futebol, em um passeio, em uma apresentação musical, em um encontro que eu faço com essas crianças. Então a rotina do projeto hoje é o quê? É a palavra de Deus, a gente está levando essas crianças a conhecer o Evangelho. Tem muitas crianças e muitos jovens que nunca ouviram falar de Jesus em Imperatriz, pastor. Eu acredito. Tem muitas pessoas que em Imperatriz não conhecem Jesus. Porque Jesus ele precisa ser pregado, pastor, menos com minha boca, mas mais com minhas ações, mais com minhas características. O que evidencia o cristianismo? Quais as evidências do cristão? Não é pular, não é sapatear, não, tá? Talvez você vai aprender, eu não sei, mas a evidência do cristianismo é o amor, é você amar o chamado de Cristo, é você ver o desvaído e você chorar. A presença de Deus não é te incomodando, que ele te toca. Quem incomoda é o Satanás, pastor. Quem incomoda é o diabo. O Espírito Santo ele toca. Suave, manso. Então o projeto Batuque hoje é uma igreja, tá? Não fique achando que é só filantropia, não. Não fica você pensando que é só música, se não dominar, pular, jogar uma bola, a cantar, a declamar uma poesia. Não, é só isso. É uma igreja que toda hora eu sento com um pai. Eu vou na casa dessa criança, destampa a panela, pastor. Eu vou na casa desse menino, eu destampo a panela. Eu vou lá, se ele estiver dormindo até 9 horas, meu filho. O mundo é para quem acorda antes das 6, meu amigo. Porque hoje em dia o tráfico ele é muito fácil. O tráfico ele é muito aliciante. O tráfico ele é muito sedutor, pastor. Você imagina, pega o Estevão bem aqui. Para ele atravessar aqui 5, 6 quarteirões com a mochila. Ele como o papel da mula, cheio de droga. E eu dou 50 reais para o menino, ele ganha em meia hora. Você acha que esse cara vai querer saber de escola? Esse cara nunca mais vai querer saber de escola. Então o nosso papel é chegar. E aí eu vou nas escolas públicas, eu converso com uns, principalmente da minha comunidade. Meu filho, aí eu brinco, pai, os meninos são já tudo homem, já que o projeto já tem 8 anos. Que cheiro é esse, menino? Nadinha, só pressão. Para ele se sentir amado, para ele se sentir querido, para ele saber que tem alguém cuidando dele. Rapaz, tem algum fragante aqui, rapaz? Ô tio Belloni. Então, é esse o nosso papel. Você do outro lado que de repente não conhece, não ouviu falar, a gente tem uma página muito boa no Instagram e no Facebook, chama Projeto Social Batucar. Segue a gente, compartilhe, leve a sua oferta. A sua oferta pode ser você ofertando um corte de cabelo, fazendo uma barba, trocando uma ideia, lendo, ensinando o menino a ler, educando, trazendo uma palavra para essa criança. A Bíblia diz que a fé sem obras ela é morta. Então, juntos nós somos imbatíveis. Belloni, eu estive na Promic alguns meses atrás, que a Promic ela acolhe meninos que viciados em drogas e que muitos de fato eram usados, como você disse, como mula pelos traficantes. E ali eu fiquei assustado, porque eu vi ali crianças de 7 anos de idade presos nas drogas. Então eu achei isso assustador. Então o seu trabalho ele é preventivo. É justamente para evitar que essa criança entre no mundo do crime. Porque uma vez dentro desse mundo, as chances de recuperação são muito poucas.
Então o trabalho que a gente faz é um trabalho de prevenção e é um trabalho que os governantes precisam olhar com outra perspectiva. Porque a gente está, mas você está enxugando o gelo, só que se a gente parar de enxugar o gelo e torcer o paninho ali, morre todo mundo afogado. Esse cara viciado, ele fica muito caro para o sistema. Na hora que esse seu filho descer para a escola, dentro da escola particular, ele pode ser aliciado com o tráfico, ele pode ser viciado. Ei, queridão, não precisa ser uma viagem longa, basta uma pedrinha de crack para o cara perder o rumo da vida dele. Basta uma pedrinha só. E o traficante, a primeira pedra é brinde. A primeira pedra é só um mostruáriozinho, tá aqui, ó. A segunda, o cara já tá doidão, ó. Ele já pensa em fumar o boné, ele já pensa em fumar o ukulele, ele já pensa em fumar a blusa, ele fuma até a mãe, ele fuma o pai, ele fuma a família inteira. E uma vez uma criança ele adentrando, ele é um prejuízo para uma nação inteira. Porque aonde esse cara for, ele vai ser um garoto problema, ele vai ser um homem problema, ele vai ser um idoso problema. Que ele traz uma raiz de malignidade para toda a família. Então, se é o irmão que está viciado, está a família, está o pai, está a mãe, está todo mundo, porque está todo mundo de segunda, pastor. O cara já está... Então, é terrível. Então, você que pode, igrejas, nós precisamos acordar. Me procuram muitos filhos de pastores para conversar, que muitas vezes o pastor está tão correndo, ele está tão lutando no dia a dia para ele cuidar de uma igreja, e o filho dele está perdido dentro da casa dele. Um filho de um bispo muito famoso do Brasil me procurou esses dias e me falou: tio Belloni, se eu quiser me esconder, é só eu ficar dentro de casa. Só entendeu, pastor? Entendi. Porque Lamentavelmente. Na rua talvez eu encontre meu pai querendo cuidar de alguém, mas na minha casa não tem quem cuide de mim. Hoje o cara é viciado em crack, cocaína, LSD, tudo quanto é de tragédia, de droga, ele hoje infelizmente é viciado. E é muito caro, viu? É muito caro e quase que não se consegue recuperar. O índice de recuperação é muito pequeno. Você falou algo aí bem interessante sobre filhos órfãos de pais vivos. Isso é muito sério. E isso está na casa de pastores, de evangelistas, de muitos cristãos. São pais que se envolvem demais com atividades da igreja, mas negligenciam a sua família. São pais que estão dentro de casa, mas não participam da vida da família. Então isso é muito sério. Meu amigo Naldo Belloni, eu sei que vocês estão desenvolvendo, fazendo a sua parte, o trabalho de Beija-Flor. E eu sei que levantar dinheiro não é fácil, mas vocês têm até feito lá, construído carrinhos para vender. E vou mostrar aqui agora algumas fotos também lá do projeto e nos fale sobre esse carrinho. Olha, a moral da história é contato, é estar com alguém perto de mim, é estar com uma criança, é estar com um jovem, estar com um adolescente, trabalhando esse cara, porque ele estando ali, ele vai ouvir, e a Bíblia diz que é por ouvir a palavra. É o ouvir. Eu torcer para meu filho, uma geração que não ouve o seu pai, uma geração que não ouve o seu líder espiritual. Essa geração jamais ouvirá a voz de Deus. Ele nunca vai reconhecer a voz do pastor, porque ele não tem um guia. O pastor, quando ele dá um grito lá no fundo do curral, as ovelhas já estão ouvindo o seu mestre. Ele tem um guia, ele tem alguém para se basear. Então, graças a Deus e debaixo do sangue de Jesus, nós temos um direcionamento, nós temos uma palavra. E na hora que eu chego no tatame, que está mais ou menos os meninos assim brincando, o menino já... A voz do comando. A voz do comando. Estão brincando, estão lá distraídos e tal. É o tio Belloni. Então, essa geração precisa de inspiração. Os carrinhos começou como? Eu pegando o resto de madeira no meio da rua, lixo. Se você me vê em cima de uma caçamba, não se escandalize não, eu pegando um pedaço de pau, um pedaço de madeira, aí eu pego o preguinho lá, o menino, eu arranco pro menino, aí eu boto o Samuel lá, boto o Gustavo, boto eles em cima da bigorninha, pastor. Meia hora eles
Pega, tá bom, Tibelone, tá não, capricha. Aí pega o dinheirinho e bota lá, separado. Aí ele separa 10, outro separa 20, outro separa 3, aí tá lá uma panelinha chiando para comer um negocinho, um milho e tal, com os restos de madeira. Então, é um trabalho também voltado à ecologia, é um trabalho também voltado à consciente, à sustentabilidade. Um pneu faz um puff, uma madeira faz um carrinho, faz um brinquedo. Aí eu pego com aquele adolescente, eu vendo aquele carrinho, eu dou a metade do dinheiro para ele, porque dinheiro é coisa boa, gente. Dinheiro não é coisa do diabo não, dinheiro é bom demais. Não se movimenta o mundo, não se movimenta com glória a Deus, aleluia, não, é dinheiro. Ou não sei o senhor, pastor, porque tem um povo aí que tem uma espiritosfera que ele chega no lugar e diz glória a Deus e o tanque enche. O meu não. Eu não cheguei nesse nível espiritual ainda não. Aí eu pego, conserto o instrumento, meu filho, bota o menino para lixar lá. Quanto for o serviço, para dar uma oferta, o cara deu 10 reais, tá aqui, meu filho, 5 conto. O menino já compra um espocabu, já compra aí um bofe, um negócio, já come com arrozinho e segue triunfantemente. Tio Belloni, para a gente já finalizando, nos fale sobre metas para 2020, o que o Projeto Batuque pretende. Graças a Deus conseguimos acessar um fundo que já estava parado há mais de ano, o fundo do FIA, com o semidenciado aqui de Imperatriz do Conselho da Criança e do Adolescente, nós conseguimos aí um recurso de R$175 mil para nós trabalharmos 2020. Escrevemos esse projeto, conseguimos vencer aí a burocracia da documentação, que é imensa. 99% dos projetos sociais eles param porque eles não conseguem suprir a demanda de documentação. Resumidamente, conseguimos esse fundo, ele vai vir em 5 parcelas de R$35 mil. Não é para comprar terreno, não é para construir, não é para comprar carro nem nada. É para o que está no edital, que é aula de música, o reforço escolar, professor de jiu-jitsu, o combustível para o carro, a manutenção do projeto em si. Então esse ano nós vamos dar um boom naquilo que a gente já faz de bom. Maravilha. Porque sem dinheiro a gente faz o que faz, pastor? Agora você imagina com dinheiro, pastor. Até a autoestima das crianças, vindo com kimonozinho novo, tudo bonitinho, tudo. E aí nós queremos o quê? Parcerias, que nós precisamos de parceria com essa prefeitura, né? Queremos celebrar e agradecer a Janaína, que é a coordenadora, que é a diretora da pasta aí das sedes da Imperatriz. Então, nosso muito obrigado aí, toda a sua equipe que trabalhou incansável, que eu ia lá todo dia, pastor. Ia lá e sacudia o povo, minha gente, vamos, socorre, vamos. E conseguimos, debaixo do sangue de Jesus, conseguir. Você que tem um projeto, legaliza, porque no fundo tem esse recurso. É cansativo, é moroso, mas você vai conseguir. Então, no ano de 2020, pastor, nós, em nome de Jesus, vamos conseguir relaxar mais. Eu vou ter tempo para eu criar, eu vou ter tempo para compor, eu vou ter tempo para fazer carrinho, para fazer móvel, para fazer muitas coisas. Aonde você vê na cidade tem um cofrezinho, continue colocando a sua moedinha, porque esse dinheiro faz toda a diferença dentro do projeto social. É um projeto sério, que tem título de utilidade pública, é um projeto que muita gente nessa cidade já ama esse projeto, já ora e já coloca a sua moedinha. Fica aqui o microfone para as suas palavras finais e em seguida eu vou sair de cena para você e o Samuel Estevão aí dar uma palhinha para nós. Então o nosso telefone para contato é 99 8101 8000. Está aqui embaixo, aqui ó. 99 8101 8000. Vá lá ser um voluntário. Vá lá cortar um cabelo, vá conversar com uma criança, vá levar o seu conhecimento, o brinquedo, o instrumento, a roupa que você já não usa mais, o livro que você já não usa mais, aquele sapatinho que está em bom uso. Doa para o Projeto Batuque, a gente faz bazar, a gente doa para crianças, a gente está cumprindo o ID de Cristo através das boas ações, porque a fé sem obras, ela é morta. Deus abençoe em Cristo Jesus e ore por nós, porque nós somos carentes da oração, nós somos carentes do clamor de quem está do outro lado. Porque do lado de cá tem muita viúva que está negligenciada, tem muito órfão que chora sozinho
e não tem ninguém para amparar. E essa é a força da ressurreição. E aonde ninguém quer ir, levando o amor através da palavra e através das obras sociais.